Olá pessoal, tudo bom? Eu sou a Graça do canal Arte aos Quatro Ventos e hoje é dia. Olha, olha os anjinhos aqui. Lindo, gente, lindo com a asa aberta para cima. Amei, amei. Fiquei muito feliz com a execução desse trabalho e ele tá lindo, gente, para pôr num, numa caixa de presente, para fazer com linhas douradas. Aqui vocês podem fazer, por exemplo, um acabamento aqui, pega um pontinho baixo aqui, contorna com outra cor. Gente, dá para inventar moda até não querer mais, tá? É só aproveitar as ideias. Eu tô no, no blog, eu coloquei as medidas, coloquei a largura, a linha que eu usei em cada tamanho. Eu tenho certeza que vocês vão gostar de fazer. Tem aqueles aumentozinhos aqui na lateral, que é o ponto de espera, né? O rabicho que eu sempre falo, e o aumento simples, mas é tão pouquinho, gente, que vocês vão amar fazer, porque eu expliquei de forma rápida e, e vocês não vão ter dificuldade. E o que é legal é que esse aqui, olha, não tem avesso nem direito, ó? Se ele ficar na árvore balançando, olha que lindo, gente, tá? A única coisa que eu já aviso é reforcem bem aqui, se vocês usarem a linha mais grossa, porque ela pende, né? Eu tive que pôr bastante cola aqui para ela parar durinha, mas eu tô tão feliz com esses anjinhos, gente, e eu espero que vocês aproveitem bastante também. Vamos lá, o nosso Natal esse ano vai ser um lindo Natal em crochê. inscreva-se no canal, acione o sininho e deixe o like para a gente. Esses pedidos são fundamentais para que você receba as notificações do YouTube quando eu coloco conteúdo para vocês e ajuda muito mais pessoas a encontrar o canal Arte aos Quatro Então, inscreva-se no nosso canal, deixe o like e acione o sininho. Muito obrigada. Vamos lá, então, pessoal. Então, este aqui com a Anne 500, TEC de 295. Este aqui com a Clea 5, técnico de 196,7. E agora nós vamos trabalhar com a linha 1000. Essa daqui tem o TEC de 148, pode ser a Camila que tem o TEC de 145. Qual vocês preferirem? Tá bom? Então, vamos lá, gente. Vou tirar daqui para não perder muito o foco. Eu vou precisar de 10 quadradinhos iniciais. Para fazer esses 10 quadradinhos iniciais, eu preciso de 31 correntinhas exatas, tá? Depois eu ensino a virada para vocês. Então, não façam a correntinha muito frouxa, tá? Um, dois, três, olha, façam devagar, empurrando a agulha, para a correntinha ficar bem desenhada e não não retorcer né, o trabalho, ele não fica que nem um franzido na parte de baixo, ok? Então vamos até as 31 e começar já o nosso trabalho. Aqui eu tenho 31, dá certinho, aí eu faço mais um e faço o meu pontinho baixo aqui. Determinando o primeiro ponto aqui. Agora vai ser um quadradinho cheio, vazio, cheio, vazio. Quadradinho cheio são quatro pontos altos. Então, um nas correntinhas, dois. Três. E quatro. Agora eu faço duas correntinhas, faço, pulo duas aqui, pego na terceira e faço um quadradinho vazio. Completo mais três pontos altos. Um. Dois e três, agora mais um quadradinho vazio, essa primeira carreirinha é de ter a paciência mesmo. Tá, a gente não tem apoio, escapa da agulha. Mas vai com paciência que vocês conseguem. A minha escapa ainda mais porque eu fico olhando na tela é pior. Agora, dois quadradinhos cheios. E aí, repete: um vazio, um cheio, um vazio, um cheio. Então, para considerar dois quadradinhos cheios, é um total de sete pontos altos. Um. Opa. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Aí vai duas correntinhas, vai fazer um quadradinho vazio. Se fez duas correntinhas, pula duas correntinhas aqui, prende na terceira. Aí coloca mais três pontos altos um, dois e. Três duas correntinhas, pula dois, pega na terceira, e aí completou o último quadradinho. Olha, aqui tá sobrando uma correntinha. Então, das duas, uma, ou eu fiz a mais, ou eu pulei errado em algum lugar. Vamos dar uma olhada. Aqui eu pulei, ó, aqui que tá o erro, ó. Eu pulei uma só, tá? E aqui tá sobrando, tá sobrando duas. Olha aqui, nesses dois aqui eu pulei uma só. Eu vou desmanchar, vou fazer direito, tá? E já retorno com vocês com a carreira consertada, tá bom? Pronto, olha aqui, certinho deu certa a contagem. Agora eu vou fazer a segunda carreira, vai ser só os quadradinhos cheios da ponta e o resto todos com quadradinho vazio. O retorno para o ponto ficar bem acabadinho, quem quiser pode dar um pontinho baixo aqui no primeiro e sobe apenas duas correntinhas, tá? Então, esse aqui repete. Esse aqui repete. Todos esses próximos aqui vão ser em quadradinho vazio, ok? Aí, ó, quadradinho vazio até lá embaixo. Eu vou fazer até aqui nesse último eu já retorno com vocês. Tudo feito aqui no último, olha, eu prendo na correntinha que foi a inicial. Aí fica retinho, tá bom? Fica bem desenhadinho. Agora, eu vou recolher um de cada lado e o miolo é igual. Como que eu vou recolher com ponto baixíssimo para fazer um dentinho? Então eu venho aqui, olha, ponto baixíssimo, venho nesse ponto baixíssimo, venho nesse ponto baixíssimo, ok? Subo três porque não tem ponto baixo, faço esse quadradinho cheio aqui. e vou todos os outros com quadradinho vazio até um antes, tá? Quando chegar aqui é quadradinho cheio, tá? Fiz todos aqui no último último ponto alto ele é preso aqui. Agora o que que nós vamos fazer? Mais duas carreiras iguais, tá? Então eu viro aqui Faço o meu pontinho baixo, subo duas correntinhas e vou repetir por mais duas vezes essa mesma sequência, tá bom? Três carreiras iguais. Vamos ver o que, que pede agora. Agora, eu vou recolher um e um, e vou fazer duas carreiras iguais. Então, o processo de diminuição. Vai ser o mesmo. Olha, recolhe com ponto baixíssimo, recolhe e recolhe. Um, dois, três, quadradinho cheio. Vem aqui. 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 E aqui. E nesse aqui eu faço o quadradinho cheio. OK? Vou fazer mais uma carreira igual e já retorno com vocês que já estamos chegando na cintura e na confecção das asas, tá? A próxima carreira é o fechamento da saia, tá? E o começo aqui da parte do corpo. Para dar esse, essa é, ilusão de ótica, né? De cinturinha, que na verdade não é uma ilusão, a gente vai dar uma arredondada mesmo, tá? Não põe o ponto baixo, sobe três correntinhas e pega os três pontos aqui e faz de uma vez na agulha, segurando aqui, olha. E fecha todos de uma vez, tá vendo como ele vem aí, ele dá a cinturada na saia, preenche tudo aqui com ponto alto, dois, dois pontos altos no espaço e um preso aqui, tá? Quadradinho cheio é sempre assim. Dois pontos altos aqui. Agora chegou a hora da cintura, certo? O que que nós vamos fazer? A mesma coisa, olha. Um, dois. espera aí que ele se puxou junto. Dois, três. E quatro. Vem aqui e puxa tudo junto. Então, os dois lados ficaram acinturados, tá? Agora vamos ver o que, que pede aqui. Ele vai pedir um quadradinho cheio para cá, um para cá, um para cá e um na ponta de cá. Só que antes de, de começar, essa parte aqui eu tenho que olhar a próxima carreira, que já é a abertura aqui da asa. Então eu tenho que abrir dois quadradinhos para cada lado na próxima carreira, ok? Então olha o que, que eu vou fazer, gente: vira o trabalho e dá um ponto baixo aqui, ok? Um ponto baixo, deixa ele quietinho aí. Oito correntinhas: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Nessas oito correntinhas, eu vou voltar sete pontos baixos: um, dois, três. Quatro. Cinco. Seis. E sete. Esses pontos baixos aqui é o que a gente vai chamar de ponto de espera para a próxima carreira. Eu chamo muito isso aqui de rabicho, tá? É mais fácil de memorizar. O que acontece agora? Aquele primeiro ponto baixo que eu fiz com mais esse último aqui, ele já deu a altura do primeiro ponto alto tá então daqui é como se fossem as correntinhas então eu já tenho um aí eu faço dois o três e o quatro, tá? Duas correntinhas, um ponto alto aqui. Fez o primeiro quadradinho vazio. Duas correntinhas, o segundo quadradinho vazio. E faço mais um quadradinho cheio aqui. Dois. Três. E quatro. Agora eu vou para a próxima carreira que é a abertura da asa. Então, esse aqui, gente, já tá esperando. Eu já vou pegar aqui e começar a asa. Sete correntinhas: um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Vira aqui um ponto baixo. Depois que eu pus o ponto baixo aqui, que nós vamos voltar fazendo com ponto alto, eu vou fazer mais um rabichinho de espera, só que do lado de cá, de apenas um quadradinho. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas e volto quatro pontos baixos. Para quem não tem muita prática, não está entendendo o porquê desse ponto aqui, sendo feito para ser usado depois já vai ver o resultado quando a gente fizer esta carreira aqui tá então eu fiz um dois três quatro pontos baixos então eu fiz cinco correntinhas e voltei quatro pontos baixos esse esse aqui faz o primeiro ponto e agora eu só preencho as cinco correntinhas que estão sobrando um. Dois, três, quatro e cinco. Lembra que eu falo que todo uh, quando são dois quadradinhos é sempre um total de sete pontos? um, dois, três, quatro, cinco, seis e o sétimo é o apoio aqui, olha. Então a primeira abertura da asa já está feita, que é esta aqui. Agora eu faço dois quadradinhos vazios, perdão, tem que fazer mais esse aqui também. Preenche esse aqui também. Tá? Então são dois quadradinhos abertos, mais esse que já estava. Faz esses dois quadradinhos vazios. O outro lado ele vai ser igual, mas olha o que acontece com aqueles sete pontos baixos que a gente fez. Primeiro vem o quadradinho que já está aqui, olha. Aqui. E aqui. O, os quatro, né? Esse aqui já faz parte deste aqui, que são um total de sete, lembra? Um. E aí em cada ponto baixo vocês colocam o segundo. O terceiro, quarto, quinto, sexto, e o sétimo é bem na viradinha aqui e ele fica bem desenhadinho. Tá? Olha aqui, abriu as duas asinhas. Agora, do mesmo jeito que eu fiz aqui, eu tenho que abrir um quadradinho para fazer a próxima carreira, que é esta aqui, olha, que eu já abri. Só que vocês estão vendo que está abrindo aqui também, tá vendo? Ó? Eu abri aqui, mas tem mais um dente, então, nós vamos fazer. um dois três e quatro faço o meu ponto baixo ok subo uma duas três quatro cinco correntinhas e volto quatro pontos baixos aqui olha um dois três e Quatro, o que eu vou precisar para a próxima carreira já está aqui me esperando. E aqui o que que eu faço? Eu completo mais, mais um, dois venho aqui e completo. Eu nem olhei o que que vem agora. Vamos ver o que que é. Agora eu vou completar essa carreira aqui que vai ser a última que nós vamos fazer junto, tá? Então vão ser. Vamos lá. Dois quadradinhos vazios aqui em cima mesmo. Deixe. Então, duas correntinhas, um quadradinho vazio, duas correntinhas, o segundo quadradinho vazio. Este aqui é o quadradinho cheio. Mais dois quadradinhos vazios, porque tá repetindo tudo. Faz um quadradinho cheio aqui, dois quadradinhos vazios. Um e dois, e faço. Lembra dos quatro pontinhos que a gente fez aqui? Aqui estão eles de novo. Um, dois, e fecho aqui o aumento. Tá? É uma delícia fazer esses aumentos, gente. No, quem tá no começo vai falar assim: nossa, que difícil, né? Mas não é, não, gente. Quando pega o jeito, vocês vão ver que vai ficar bem legal. Agora, o que, que eu faço? Eu não deixei uma espera aqui, então eu sei que eu tenho que aumentar aqui também. Um, dois, três e quatro, faço. Um ponto baixo. E agora nós vamos trabalhar só a asa, tá? Então eu estou aqui, ó. Eu vou fazer um quadradinho cheio. Então eu subo duas correntinhas. Coloco os dois pontos altos que estão aqui. E ponho mais um. Aqui, ok. Então, eu aumentei. Agora eu faço duas correntinhas e um quadradinho vazio. De novo, duas correntinhas e outro quadradinho vazio. Venho aqui, quadradinho cheio, e a partir daqui eu começo a voltar. Então, aqui vai ter um pouquinho de arremate mas é, não tem como porque as, a, as asas agora se separam então aqui eu já volto uma correntinha dou ponto baixo aqui para desenhar bem o canto subo mais duas e repito um dois e três duas correntinhas quadradinho vazio, duas correntinhas, quadradinho vazio, e esse aqui repete igual. Aqui nós só temos que tomar cuidado de que lado da asa que a gente tá, ok? Vira aqui. Então, eu tô do lado de fora da asa, eu estou aqui, ó. Eu vou recolher um, só conferir aqui, gente. É isso mesmo. Vou recolher um, ponto baixíssimo, ponto baixíssimo e ponto baixíssimo. Uma, duas, três, um quadradinho cheio. Um vazio e o cheio aqui. Vira o trabalho, olha o que, que acontece. Vai recolher mais um, esse se mantém. Que é a parte reta da asa, por isso que eu falo, presta atenção de que lado da asa você está, este aqui vai sair cheio, recolhe opa. Um ponto baixíssimo, dois e três. E nós vamos dar uma é, arredondada também aqui no final, igual nós fizemos aqui na cintura. Um, dois, três é o primeiro ponto. Vem o segundo, vem o terceiro e vem o quarto ponto alto, todos juntos na agulha. Aqui eu posso, se eu quiser, fazer bem bicudinho, tá? Fazer, fechar os três e depois fechar esse, porque ele tá arredondando aqui o canto. Então, eu dou uma correntinha e corto a linha. Lembrando, gente, aqui vai ser endurecido, ou com o endurecedor, ou com cola branca, seja o que for. Então, o que, que nós vamos fazer? Reforçar aqui. Só mais um nozinho de segurança aqui tá não cortem a linha perto do nó embute o restante aqui pelo menos mais um e corta porque a própria cola vai segurar essa ponta da linha aqui tá então a minha primeira já está feita para fazer a segunda a única coisa é que vocês têm que começar do lado certo. Então, olha, este aqui está do direito. Então, é sinal que eu vim daqui, olha. Então, aonde que eu vou começar? Eu vou começar aqui, tá? Eu ponho o anjinho de frente pra mim e começo aqui. Dou o meu nozinho. Meu nozinho, meu primeiro ponto aqui. Venho aqui, olha. Já prendo aqui, começo com um baixíssimo que é para ele não ficar grosseiro aqui na ponta vira um, dois, três correntinhas já embute essa linha aqui por baixo do quadradinho cheio, porque aí é só cortar, um dois e fecha aqui. O que que vem agora? Dois quadradinhos vazios e esse cheio que tava aqui já esperando lá da outra vez que a gente fez. Aqui eu já vou cortar porque essa linha ela fica atrapalhando, sabe? Pronto. Gente, outra coisa, tá? Cuidado com tesoura e crochê. Eles não falam a mesma língua, tá? Não fala mesmo. É... A tesoura adora cortar o crochê da gente, viu? Aqui eu encho com um quadradinho cheio e vou repetir a asinha. Acho que eu vou fazer ela inteira porque ela é rápida e aí vocês não precisam ficar voltando o vídeo. O que, que vem agora? Eu fiz este aqui agora eu vou fazer mais uma carreira igual então vira mais um ponto baixo aqui faço a carreira igual um, dois quadradinho cheio Aqui. E aqui, eu repito o quadradinho cheio do lado de cá, só atenção de que lado da asa você tá fazendo, tá? Prende aqui na correntinha. É fácil fazer essa asa aqui porque você já vai olhando aqui, olha, aqui vai subir o quadradinho cheio direto, então já fica fácil de visualizar. Virou e virou aqui, tá? Vai esse aqui, faz o quadradinho cheio. Quadradinho cheio. Dois vazios. Dois, um. Me perdi. Também por isso que eu quis gravar, porque aí quem tiver fazendo não precisa voltar. Não um só e já recolhe, um e já faz o quadradinho cheio aqui, um, dois e o terceiro ponto alto aqui vira vai ser o outro dentinho aqui, sobe três. Quando eu uso ponto baixíssimo no canto, que é para dar o ângulo, sobe três correntinhas. Quando eu uso ponto baixo, é, sobe duas correntinhas. Tem vezes e tem trabalhos que vocês me viram subindo três correntinhas. É daqueles dias que a gente está com a mão mais tensa e o ponto está saindo muito apertado, ok? Então, às vezes eu uso três, mas é por causa de tensão da linha mesmo. Então fechei aqui os dois quadradinhos cheios. Vão vendo se tá certo. Compara com a outra. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. E agora eu vou fazer a diminuição arredondada. Então eu não faço ponto baixo. Se não vai ficar gritante. Sobe três e vem mais um, dois e três, juntando com as correntinhas são quatro. Fecho aqui, fecho aqui e fecho o ponto. E arremato a linha. Cuidado aqui só, gente, se vocês arremataram de um lado, procura fazer todos os arremates de um lado só. Mas quando a gente embute a linha assim, não dá nem para perceber, gente, aonde que tá o arremate. Mas é uma questão de capricho, né? Vamos caprichar para os nossos arremates é, nem serem percebidos pelas pessoas, tá? Nem por nós mesmos, principalmente. Pronto, agora é fazer o pescoço. Então vamos lá? O que, que nós vamos fazer? Também pegar no sentido do crochê. Então eu vou pular aqui, olha, tá? Do lado do direito, tô pegando errado. Olha aqui, ó, direito. Então eu venho, vou pegar aqui para fazer mais uma carreirinha de quadradinho vazio e começar a cabeça e o, o a alça de suporte. Então, vem aqui. Esse aqui não tem jeito, vai ter que arrematar depois. Vem aqui, fecha um, dois, três, quatro, cinco quadradinho vazio e quadradinho vazio. Agora, nós só vamos trabalhar esse miolo aqui, tá? Esse aqui é uma carreirinha só. Aqui já vai vir a cabeça. O que que eu vou fazer? Uma, duas, três. Vou colocar mais um ponto aqui. Então aqui no meio, no, na, no canto, eu aumentei mais um. Aqui dentro eu vou colocar cinco. Quer ver? Dois, quatro. Perdão, quatro. Um, dois, três e quatro. Venho aqui, prendo este aqui, o ponto alto em cima do ponto alto. Venho aqui, coloco mais quatro. Um, dois, três e quatro. Prendo aqui na correntinha e faço mais dois, que é igual ao aumento que eu dei aqui. Tá? Agora nós vamos, são três carreiras só, gente. Nós vamos para esta aqui que não precisa aumentar, é só para dar um arredondado. Então, para dar esse arredondado, eu pus três correntinhas e vou aumentar só um aqui no canto. E vou fazer todos os outros pontos altos, tá? Sem aumento nenhum, só vou aumentar lá no canto de novo. Tudo com ponto alto, bem feitinho, bem em cima. Um ponto do outro tá para ele ficar com o rostinho bem bonito. Esses rostinhos estilizados aqui não precisa fazer carinha. Tem gente que prefere fazer tudo com carinha, né? Aí vai de cada um aqui. Olha, cuidado, nós temos um ponto aqui. Esse é normal, e aqui, olha, vocês vão colocar mais dois. Um e dois. E agora, eu já vou faz fazer o arredondamento final aqui dessa parte aqui. Deixa eu ver como que eu fechei aqui. 2, 4. Tá, então vamos lá. Eu vou subir um, dois, opa. Um, dois e três e vou colocar aqui na agulha mais quatro. Um, dois, três e quatro. Olha como ele vai fechar, gente. Venho. Era que um fechou sozinho. Venho e fecho tudo, tá? Olha como ele arredondou. Agora eu vou aqui de novo, olha, só com ponto alto e tenho que ficar de olho e na verdade contar eu tenho que deixar aqui cinco olha, dois, quatro, cinco então vou fazer mais dois opa. Mais um e dois. E aqui eu puxo de novo. para que deu uma abertura aqui que não era para dar. Saiu uma correntinha que saiu de alegre, gente. Saiu de alegre. Não tem problema, a gente refaz aqui, ó. O que que faz agora? Vai pôr os cinco na, na agulha. Um. Dois. Três. Quatro. E cinco, vem aqui e fecha tudo. Tá, ele arredonda igual dos dois lados. E como que eu arremato isso daqui? Eu venho aqui e faço uma carreirinha simples de ponto baixo só para dar um arrematezinho aqui. Se você vai usar este aqui como enfeite de brinde ou de enfeite de árvore de Natal. Você já põe a alça, certo aqui. E para fazer a alça eu preciso trazer o crochê aqui no meio. então para ele ficar equilibrado, eu vou trazer um ponto baixíssimo para cá. Quando eu chegar aqui no meio,

Baixíssima baixíssimo aqui escapa, viu, gente? Aí vem aqui, dá uma correntinha, corta a linha e arremata aqui. Antes de abrir ele inteiro, eu vou arrematar todos os fios para vocês verem que lindo que ficou. Prontinho. E aqui está o nosso trabalho finalizado. Então, com a Anne 500 sem contar o, o apoio, tá? Eu vou contar da cabeça até aqui: 15 centímetros de altura, com a cléa 5 ou brisa, ou trop Ele vai ficar com 13, ok? E com as linhas 1000, ele vai ficar com 10 e meio. É, sabendo gente que isso aí depende muito do ponto de cada um, tá? É, pode dar pequenas variações, mas para árvore esse aqui é ideal. Só que tem que endurecer, gente. Olha aqui ó, senão ele fica os anjinhos de asa caída, tá? Outra coisa, uma coisa que dá para fazer principalmente para quem vai oferecer ele é para vender, vocês pegam linha colorida por exemplo verde né e faz uma carreirinha aqui de ponto baixo gente tá ou então faz com a linha com fio metalizado pelo meio ó dá para aproveitar e não precisa fazer só branco as pessoas gostam de cor de rosa azul lilás se tá pensando em fazer para vender fazer o kit gente aproveita restinho de linha e dá para fazer dinheiro tá nós temos que aprender a fazer dinheiro com restinho de linha. OK? Espero que vocês tenham gostado e que a nosso nosso Natal em crochê vai ficar simplesmente maravilhoso. OK, pessoal? Muito obrigada a você que ficou comigo até o final e até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau.